Na BR-116, um motociclista morreu depois de uma batida contra um carro no perímetro urbano da rodovia, isso em Muriaé. Segundo as informações, Desodílio Vieira de Souza, 50 anos, era morador da zona rural de Simonésia. Olha a pancada, olha a pancada. E reparem na imagem que normalmente a cabeça, né, ou seja, o capacete, é projetado contra para-brisas do carro. Né? Dificilmente a pessoa sobrevive. E quando sobrevive é todo quebrado, todo estrupiado. Equipes da Eco Rio Minas, essa concessionária que eu acabei de mencionar aqui, e do SAMU, Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, prestaram os primeiros atendimentos, mas a morte foi constatada ainda no local. Né? Os cinco passageiros do carro que saiu do Espírito Santo com destino ao Rio de Janeiro, nenhum deles se feriu. Né? A perícia técnica da Polícia Civil foi acionada para os trabalhos de praxe e liberação do corpo, né, para o Instituto Médico Legal. Tá aí, que coisa, né, gente? Aí, como que a gente falou no ano passado, né, e já começa esse ano também falando, de muitas mortes envolvendo motociclistas, né, nas ocorrências, né? Olha a pancada. Essa colisão frontal, ela é simplesmente letal. Não tem conversa.